aí, boa noite, meus amigos do Vlog 18 Rodas aí. Quero mandar um abraço para vocês todos que me acompanham há muito tempo aí, que estão sempre dando joinha, compartilhando, assistindo os vídeos aí. O pessoal está perguntando quando é que vai ter vídeos. Então é o seguinte, eu estou indo para o Nebraska, estava em Chicago, entreguei aquela carga de materiais perigosos, uma fábrica de tinta. E nós estamos agora indo para o Nebraska. Eu devo voltar, acho que eu devo voltar final de semana, que é aquela carguinha lá que vai... Sempre tem uma carreta cheia lá, exportação daquela multinacional lá que a Maroni trabalha em São Paulo. Então eu devo estar de volta no fim de semana, e fim de semana vai rolar um vídeo aí que eu faço meio um desabafo, uma explicação aí, falei no momento de calor. Momento de calor não, momento de cabeça quente. Alguns vão entender, outros não. Mas tudo bem, não vou deletar. Aí vem o vídeo da Pensilvânia, com duas câmeras aí passando pela Pensilvânia. Vem um vídeo com eu manobrando o caminhãozinho de... manobrando as carretas com aquele caminhãozinho de manobra, com a GoPro na testa. E também outro vídeo com o GoPro na testa, abastecendo o caminhão e o Ala 32. E se vocês quiserem aí, vocês lembram, cobra, que aí eu ponho já o vídeo que foi feito da manobra hoje, que ele tá lá fechando, tá trabalhando aí o computer aí, tá na boca do ar-condicionado. Ele nem sempre fica em cima da cama. Beleza? Então rola aí um bonde já do entardecer aí, com o Van Halen aí rolando aí no Interstado 80, estado de Illinois. Então agradecendo a todo mundo aí, meu, muito obrigado aí na humildade mesmo aí, que eu faço esses vídeos com muito gosto aí. Comecei pensando na minha família e todos vocês assistindo aí. Sempre quando eu tô filmando, eu tô pensando em vocês, sabendo se vocês vão gostar ou não. Thank you.
perto, mano. No vídeo passado aí, eu já esqueci o nome da pessoa, me desculpe, mas ele largou um comentário super legal falando de do pessoal no YouTube, os canais assim, que não tem a concorrência que nem de rede de televisão. Tem espaço pra todo mundo, a galera sempre na humildade aí, um ajudando o outro. Gostou de um vídeo, sempre falando, divulgando. E coisa muito legal é que ele largou o comentário, que vê que o pessoal no YouTube aí, o pessoal que tem canal no YouTube, um é amigo do outro aí, sem papo furado, sem concorrência, sem um xingar o outro, uma coisa muito legal mesmo aí. Mudou mesmo o YouTube na televisão aí. O entertainment. Beleza? Então, boa noite a todo mundo aí, que nós estamos tocando barco pro Nebraska aí, de 5 horinhas de viagem, mais hoje à noite aí.